Começa agora mais uma temporada de viagens no canal. Dessa vez, vamos conhecer um dos destinos mais incríveis das Américas. O berço de uma das civilizações mais antigas do mundo. Terra de muita história, cultura, arte, tradições, de lugares surreais. E a gente começa, é claro, pela capital. É hora de visitar a Cidade do México. Vamos explorar cada canto deste destino incrível, descobrir os principais pontos turísticos e ver de perto cenários espetaculares. Fala, maleiros, tudo bem com vocês? Começando mais um dia aqui na Cidade do México. Hoje eu vou explorar um pouquinho da parte histórica do centro da cidade, ou seja, o centro histórico da Cidade do México. Tem muita coisa para ver, muitos prédios legais, antigos para mostrar, e vamos ver um pouquinho mais da cultura e do dia a dia dos mexicanos. Vamos lá! Passando num lugar que chama Mercado de la Ciudadela, que é onde você encontra artesanato local, um lugar muito bacana para comprar lembrança, algum presente para levar para casa. Tem todo tipo de artesanato, bem típico aqui do México. Vou mostrar para vocês, vale muito a pena passar por aqui. Uma coisa que muita gente tem medo quando a gente fala em viajar para o México é em relação à segurança, se é um lugar seguro. Bom, eu tô aqui já faz quase uma semana, não tive problema nenhum, tenho me sentido bem seguro, inclusive. Tem bastante policiamento em todo lugar que a gente passa, então é um lugar que eu super aconselho vir. É claro que a gente tem que tomar cuidado, como em qualquer lugar do mundo, qualquer grande cidade do mundo, como em São Paulo, Rio de Janeiro, Londres ou Nova York, aqui é a mesma coisa. Mas eu tô me sentindo bem seguro, fazendo passeio por lugares bem históricos, bem bacana. Então, fica essa recomendação para vocês. Outra coisa interessante aqui na Cidade do México é o trânsito bem caótico da cidade. A gente percebe que quase todas as ruas mais importantes, as ruas do centro pelo menos, estão todas com muito carro, muito trânsito, buzina para todo lado. Mas é legal ver essa diferença social, né? Não é muito diferente de grandes cidades, como São Paulo, por exemplo, mas é bem característico também aqui da Cidade do México. É o pessoal buzinando o tempo todo. É bem interessante. A Cidade do México é uma das maiores do mundo. São mais de 9 milhões de habitantes. Bom, assim como qualquer outra grande cidade do mundo, aqui a Cidade do México tem muito protesto. Esse aqui era um grande monumento que eu ia ver, mas ele tá fechado. Tá todo com um tapume de ferro aqui na frente, porque tava rolando alguns protestos recentemente por aqui. Então, para evitar a depredação, a prefeitura fecha os monumentos. Então, algumas coisas não dá pra gente ver, só de longe mesmo, ó. Mas vamos continuar a nossa caminhada aqui pelo centro histórico da Cidade do México.
Bom, agora cheguei em outro ponto importante aqui do Centro Histórico da Cidade do México, que é o Palácio de Belas Artes. Esse prédio monumental, muito famoso, cartão postal aqui da cidade, foi inaugurado em 1934. Hoje ele é a principal ópera, a grande casa de espetáculos aqui da Cidade do México. Inclusive, o que chama muita atenção é a sua arquitetura. Além de todo esse design, essa construção, ele foi feito praticamente todo com mármore Carrara branco. Então é um prédio muito luxuoso e muito bonito. Se por fora ele já é lindo, por dentro não deixa nada a desejar. O Palácio Belas Artes custa 75 pesos e vale muito a pena, porque lá dentro tem alguns painéis de artistas importantes aqui do México, então vale muito a pena visitar e conhecer de perto um pouco essa arquitetura maravilhosa. E bem ao lado do palácio, um outro prédio imperdível, sem dúvidas um dos correios mais lindos do mundo. Dentro do Palácio Postal, que é de 1761, um prédio lindíssimo, histórico também aqui no centro da Cidade do México, e vale muito a pena visitar e conhecer essa arquitetura. É toda a estrutura feita de ferro, então realmente é muito bonito, impressionante. Até hoje, esse local funciona para entrega de correspondências. Outro prédio extremamente importante também aqui no Centro Histórico da Cidade do México é esse aqui atrás de mim, que é o Museu Nacional de Arte do México. Ele contém um acervo muito grande de obras de artistas mexicanos e até de outros países, mas ele representa todo o patrimônio artístico realmente do México. Fica aqui no centro da cidade, vale também muito a pena a visita, primeiro pela arquitetura, é claro, e segundo pelo acervo gigantesco que tem lá dentro. Logo em frente, uma dica ótima para o seu almoço. Bom, e agora eu parei para almoçar um pouquinho aqui na Casa dos Azulejos, também no centro da cidade. Um lugar muito bonito, bem bacana, como eu mostrei para vocês aí nas imagens. E eu pedi um chile relleno, que é esse prato aqui, que nada mais é do que um pimentão recheado com carne. E esse vem com uma cobertura e também algumas romãs. Então parece bem saboroso, é bem típico. Ele, inclusive, é um prato que surgiu na cidade de Puebla, aqui no centro do México, na região central do México. O restaurante é bem turístico, mas o serviço e o espaço são ótimos. E o preço é bem ok. Bom, e agora eu tô chegando realmente no centrão histórico aqui da Cidade do México, no coração da Cidade do México, que é o chamado Zócalo. Antes eu passo nesse grande calçadão com milhares de pessoas, turistas, locais. Dá para entender por que a Cidade do México é tão grande, uma das maiores cidades do mundo. Cheguei agora no Zócalo, que é o coração da Cidade do México, que é essa grande praça com a Catedral Metropolitana ali ao fundo. Foi bem aqui que a Cidade do México começou, quando os mexicas, os antigos aztecas,
vieram do norte das Américas, chegaram até aqui e encontraram aqui um lugar para se estabilizar, para se estabelecer. A história conta que os mexicas tinham uma lenda que se eles encontrassem a imagem de uma águia comendo uma serpente em cima de um cacto, era ali que era para eles construírem a sua cidade sagrada. E foi exatamente aqui que eles viram essa cena, uma águia comendo uma cobra em cima de um cacto. É no Zócalo que fica a Catedral Metropolitana da Cidade do México. Bom, e agora algo até um pouco triste, mas é a realidade, né? Isso aqui é o Templo Maior, é um museu também que fica aqui atrás do Zócalo. Isso aqui é o que sobrou da antiga cidade azteca. Então, quando os espanhóis chegaram aqui no México, eles implantaram o cristianismo, construíram igrejas e destruíram muita coisa, né? E isso aqui é o que sobrou da antiga cidade azteca. E aí aqui é um museu, tá fechado por causa da pandemia, mas você consegue passar aqui e dar uma olhada no que era a antiga cidade. Agora vamos pro alto, conhecer um dos maiores prédios do mundo, o primeiro arranha-céu do México. Para subir os 45 andares até o topo, a gente paga 140 pesos por pessoa. Mas a vista vale muito a pena. Antes de encerrar o dia, um pulo até a praça onde fica o Monumento à la Revolución. Acabei de comprar meus bilhetes para as pirâmides de Teotihuacan. Eu vou de ônibus, então estou indo agora procurar aqui o terminal para ir até lá. Eu vou mostrando tudo para vocês. Vamos lá conhecer um pouquinho da história aqui do México. Pela autopista sentido norte, passando pela periferia. Dá pra ver bem o contraste do lado mais rico com o mais pobre do país. Depois de passar pelo vilarejo de San Juan de Teotihuacan, chegamos ao Vale das Pirâmides. Bom pessoal, acabei de chegar aqui na zona arqueológica de Teotihuacan e já tem uma vista incrível aqui de cima. São duas grandes pirâmides, essa aqui atrás de mim, que é a pirâmide do Sol, e lá atrás a pirâmide da Lua. E esse aqui é o Passeio de los Muertos. E a gente vai percorrer toda a zona arqueológica e mostrar um pouquinho de como essa história ainda está viva aqui no México. A cidade fica a cerca de 48 quilômetros da capital. Não se sabe ao certo quem foram os fundadores desse lugar. Mas ele foi descoberto mesmo pelos aztecas, milhares de anos após sua fundação. Teotihuacan foi uma cidade muito importante na era pré-colombiana aqui do México. As pesquisas arqueológicas dão conta de que ela foi
ela existiu a seca no ano 100 antes de Cristo, e havia cerca de 125 mil pessoas, era uma cidade super importante. E o que chama a atenção é que ela é super organizada, a estrutura aqui desse centro é realmente muito organizada, tem as pirâmides, tem toda a estrutura dos comércios, das casas antigas. E como eu disse, esse lugar foi descoberto pelos astecas e já não havia mais ninguém aqui. A suspeita de que os povos que viviam aqui ficaram com medo de uma grande praga e acabaram deixando a cidade para trás. Mas é uma cidade super antiga e é incrível explorar aqui de perto. O valor histórico daqui é imensurável. São inúmeros templos, ruínas. Outra coisa que torna Teotihuacan um dos sítios arqueológicos mais preciosos do mundo é a qualidade de tudo que está preservado aqui. A gente percebe que todas as estruturas de milhares de anos estão intactas, muito bem preservadas. Então, isso chama muito a atenção, né? E é por isso que arqueólogos, pesquisadores do mundo inteiro se encantam por pesquisar e descobrir um pouco mais sobre a história de Teotihuacan. Não só pelas pirâmides, que hoje são cartão postal aqui de quem visita a região da Cidade do México, como também para quem gosta de arte, para quem gosta de história e especialmente para quem gosta de tempos mais antigos. O Sol é a segunda maior de todo o México e a terceira maior do mundo. São 65 metros de altura. E ao contrário dos egípcios, aqui não eram tumbas, mas altares para os deuses. Bom, a entrada aqui em Teotihuacan eu paguei 80 pesos, 80 pesos por pessoa, pelo menos agora na época que eu visitei. Para vir de ônibus do Terminal Autobuses Norte para cá, eu paguei 104 pesos e de volta. E o parque tem entrada autorizada até as 3 da tarde, das 9 da manhã às 3 da tarde. Vale a pena trazer bastante protetor solar, água, porque o calor aqui pega pesado. Outra dica para quem vem até a zona arqueológica de Teotihuacan é vir bem cedo. Eu cheguei por volta de 9h45, quase 10 horas da manhã, e agora que o pessoal começa a chegar das excursões, né? Então é bom chegar bem cedo para poder aproveitar, tirar boas fotos e curtir o espaço vazio, é claro, ou pelo menos com menos turistas. Impressionante realmente admirar como essa área está muito bem preservada. Aqui, por exemplo, onde eu estou, a gente ainda consegue ver as paredes de pedra que foram erguidas. Provavelmente aqui era um lugar onde viviam realmente as pessoas. Foram cerca de 125 mil pessoas que moraram aqui, segundo as estatísticas dos pesquisadores. Isso no ano 100 antes de Cristo. Então, realmente, foi uma das primeiras civilizações aqui das Américas. É bem legal ver toda essa área muito bem preservada. E aqui debaixo da Grande Pirâmide do Sol existem vários fragmentos, alguns inclusive que mostram o focinho de alguns felinos, né? São fragmentos de pedra esculpida que também foram encontrados aqui há muitos e muitos anos. E a estimativa é de que esses animais foram entalhados também entre o ano 1 e o ano 100 antes de Cristo. Então realmente são peças muito valiosas e a gente consegue ver aqui debaixo da Pirâmide do Sol. Bom, agora é hora de percorrer toda a Rua de los Muertos, ou Passeio de los Muertos, que liga a Pirâmide da Lua até a Cidadela. Essa caminhada toda tem cerca de 4 quilômetros, toda essa via,
E os estudiosos descobriram que isso, todo esse complexo era, na verdade, uma série de templos e que cultuavam os deuses, né? Afinal de contas, os povos antigos tinham vários deuses, entre eles o Sol e a Lua, e por isso aqui vários templos. Então, esse passeio central é como se fosse uma grande alameda por onde passavam os moradores aqui durante as cerimônias, enfim. E agora é hora de percorrer todo esse caminho até a Pirâmide da Lua, que está lá na frente. E pelo que eu já ouvi falar, é a visão mais bonita aqui do complexo. Então vamos para lá. A Pirâmide da Lua é um pouco menor, são 45 metros de altura. Nem por isso ela é menos especial. Além de estar um pouco mais preservada, ela conta com uma enorme praça bem na frente, a Praça da Lua. Os estudos mostram que em todo o complexo, em todo o sítio arqueológico de Teotihuacan, havia pelo menos 2.000 pirâmides. E que essas aqui, ó, menores, que estão inclusive durante a Rua dos Mortos, aqui ao longo da Rua dos Mortos, elas também são pirâmides. E ao longo de todo o complexo eram pelo menos 2.000. Não saber quem construiu todo esse lugar é um grande mistério da humanidade. Nem mesmo os astecas sabem ao certo como tudo começou, mas é incrível estar aqui. Depois de conhecer muito da história do México, a gente vai continuar a nossa viagem pela capital. Eu vou te mostrar o melhor bairro para se hospedar, os melhores museus e um parque no coração da cidade. Bom, pessoal, e agora eu vou mostrar para vocês um pouquinho da minha casa, qual vai ser a minha casinha aqui na Cidade do México por esses dias que eu vou ficar por aqui. Eu aluguei um apartamento no Airbnb, achei bem mais cômodo e até mais barato do que alguns hotéis, mesmo os hotéis mais simples estavam bem mais caros. Eu vou mostrar para vocês agora um pouquinho desse apartamento. Bom, logo aqui na entrada a gente já tem a sala, uma sala bem confortável, tem sofá, uma mesa aqui bem confortável também, tem uma sacadinha aqui, uma vista legal lá da rua. E o que eu achei mais bacana, tem máquina de lavar, geladeira, tem um fogão elétrico, uma cozinha praticamente toda montada aqui, se eu precisar. E aí, vindo mais pra cá, tem o quarto, super confortável também. Lá o banheiro, aqui televisão, enfim. Acho que vai dar pra ficar bem confortável por aqui nesses dias. E como eu falei, foi a minha escolha. Ficar num Airbnb, porque eu fico mais à vontade, fico mais em casa, me sentindo mais em casa para aproveitar a Cidade do México. O meu apartamento fica numa ótima localização, numa área cheia de opções, muita arte e, claro, gastronomia. Vamos explorar um pouquinho essa cidade, descobrir o que ela tem de bom, o que ela tem de melhor. E eu já começo aqui pela região do bairro Roma,
a região do Paseo de la Reforma, a grande avenida que tem aqui na Cidade do México. A gente vai descobrir o que tem nessa avenida. Já deu para ver que é uma área bem arborizada, bem bonita. Eu vou mostrar tudo para vocês. Essa avenida é rodeada de prédios modernos, muitos cafés, shoppings, restaurantes. Aos domingos, ela fica fechada durante a manhã para os carros. O que é legal aqui na Cidade do México, também como em grandes cidades do mundo, inclusive como São Paulo, Nova York, são os parques, são vários parques, alguns realmente incríveis. Eu estou agora no Chapultepec, que é o maior parque praticamente aqui da cidade, sem dúvida, e até bem maior, inclusive, do que o Ibirapuera, tem muita opção, vários museus, e vale a pena também tirar uma tarde, um dia, só para ficar curtindo os parques aqui de Cidade do México. É no bosque que fica o castelo de Chapultepec e vários monumentos, além, é claro, de uma área verde super especial. Uma coisa interessante de se contar é que aqui no Bosque de Chapultepec houve uma grande batalha em 1847. Foi o ano em que os Estados Unidos tentaram invadir o México. Os mexicanos resistiram bastante a essa tentativa de invasão, mas acabaram perdendo essa batalha. E muitos soldados, militares mexicanos perderam a vida. Inclusive aqui onde eu estou, nessa rocha, foi onde morreu um dos generais mais importantes do México naquele ano. Então esse local, além de ser muito bonito, é muito histórico também para o povo mexicano, porque ele relembra um pouco toda essa história da tentativa de invasão dos americanos. Mas os mexicanos lutaram bravamente, inclusive tem uma lenda de alguns meninos mexicanos que ficaram lá em cima dessa colina tentando resistir à invasão. E quando eles viram que já não tinha mais jeito, que não tinha como evitar a invasão, pelo menos nessa região, eles acabaram se jogando do alto do penhasco e aí acabaram se tornando heróis de guerra, os meninos heróis aqui do México. É muito bacana passar por aqui e conhecer um pouquinho dessa história também. Tá gostando do vídeo? Então por que não se inscreve no canal? Seguindo o nosso passeio, a gente vai conhecer mais desse bairro onde eu me hospedei, cheio de coisas legais para ver e, é claro, uma arquitetura bem típica. Agora eu deixei um pouco a região mais turística da Cidade do México e vim para um bairro muito famoso, mas que ficou cada vez mais pop, digamos assim, nos últimos anos. É o bairro de Roma, que inclusive foi cenário do filme Roma, de Alfonso Cuarón, que ganhou o Oscar de melhor filme internacional recentemente. O bairro tem várias casinhas muito bonitinhas, muitos restaurantes, bares, enfim. A galera mais jovem acaba ocupando esse bairro. Um lugar muito legal para se hospedar e também para passar uma boa tarde. Llenos, los buenos se nos escapan en cualquier momento.
por seguir tu sueño. Sueño. Sin olvidar mantener los pies en el suelo. Destapa tu corazón y no tengas miedo. Miedo. Sin alterar el pulso de tu sentimiento. No jures para siempre. Siempre. Siempre es mucho tiempo que lo grande. E olha que legal, aqui também existem esses ônibus de dois andares, são os chamados Metrobus. E aí é muito mais prático também, porque cabe bem mais gente e você consegue andar a cidade toda. O transporte coletivo aqui na Cidade do México é muito bom. E aí você consegue pegar vários corredores, como esse aqui, ó. E aí você evita o trânsito caótico da Cidade do México. Agora é hora de te mostrar os melhores museus da Cidade do México. Bom, pessoal, acabei de chegar aqui no Museu Nacional de Antropologia, que é considerado um dos melhores museus do mundo e, sem dúvida, um dos mais importantes aqui das Américas. Esse museu, ele tem um acervo muito grande, principalmente dos povos antigos, pré-hispânicos, dos povos que viveram muito antes disso, inclusive, aqui nessa região do México. Então, eu aconselho muito a visita, antes até de visitar alguns lugares históricos da Cidade do México, como, por exemplo, o Zócalo, que é a região central aqui da cidade. O museu ele tem um acervo bem grande, eu aconselho pelo menos 3 horas para você visitar todo o museu, porque tem muita coisa, muita peça, é realmente um museu incrível, estou bem ansioso para fazer essa visita, eu vou levar vocês comigo. Lá dentro eu não posso falar, mas eu posso mostrar, vou gravar e vou contando para vocês como é que está sendo essa experiência. Logo na entrada, uma árvore da vida gigante. Ela é mesmo impressionante. O museu tem centenas de salas, milhares de peças e uma arquitetura também de tirar o fôlego. A gente passa pelas eras antigas, pela história da civilização mexicana, os antigos aztecas e muito mais. Tudo dos povos que viveram aqui na América Latina há centenas de milhares de anos. Pessoal, a visita ao Museu Nacional de Antropologia foi espetacular, eu adorei. Deu para ver aí pelas imagens que valeu muito a pena. A entrada custou 80 pesos, você tem que pagar uma taxa extra se tiver com câmera fotográfica profissional, mas valeu a pena. Você guarda a bolsa lá dentro, fica sem bolsa, fica livre para passear pelo museu. Eu demorei cerca de 3 horas e meia para visitar todas as salas, todas as galerias, então se você vier, venha com tempo, porque vale a pena realmente gastar aí, digamos assim, meio dia da sua viagem para curtir o museu. Agora eu vou para outro museu bacana também aqui da Cidade do México, um pouco mais moderno, para ver um outro lado da arte mexicana. Vamos lá ver. Agora em outro museu aqui na Cidade do México, só que esse bem diferente do que a gente acabou de passar. Esse é o Museu Soumaya, que pertence a uma instituição privada, mas ele é grátis. Ele é um museu de arte, basicamente arte moderna, e a gente vai entrar agora para ver o que tem lá dentro. Mas de qualquer maneira, a arquitetura do museu já chama muita atenção, vale a pena parar para tirar uma foto e registrar. Dentro
museu tem várias obras de artistas incríveis, como Botero, ou mesmo uma área inteira com esculturas do Rodin. Vale muito a pena. Bem do lado, tem o Museu Rumex, que sempre tem exposições legais também, além de uma vista incrível para o Soumaya. Fala, maleiros! Bom dia, tudo bem com vocês? Começando mais um dia aqui na Cidade do México. Hoje eu estou no distrito de Coyoacán, que é um distrito muito famoso por vários motivos. Ele é um distrito bem histórico, com casinhas bem típicas aqui mexicanas. E porque foi aqui que viveu Frida Kahlo, uma das artistas mais importantes dessa nossa era, e não só pela sua arte, como também pelo seu papel político, sua posição política feminista e tudo mais. Então a gente vai conhecer um pouquinho desse distrito, ver o que tem por aqui. Eu já estou bem encantado aqui com essa região, tem bastante café, bastante restaurante, e a gente vai explorar agora. Tá gostando do vídeo? Então não esquece de deixar o seu like. Coyoacán é um dos bairros mais culturais da Cidade do México e não é por acaso, né? A vida cultural aqui, entre museus, artistas, enfim, é muito grande. Então, vale muito a pena tirar um dia da viagem para vir até Coyoacán. Claro, conhecer essa área central da praça aqui principal, mas também a se perder nas ruelinhas, que são todas com casas coloniais. É muito bonito passar por esse bairro, que é um dos mais antigos também aqui da Cidade do México. Agora eu cheguei em frente a outro ponto importante aqui em Coyoacán, que é o mosteiro de São Juan Batista. Ele foi construído em 1522 pelos monges, e além da arquitetura externa ser muito bonita, lá dentro também chama muito a atenção. Por isso que muita gente aqui do México gosta de casar aqui pelos monges, e é muito legal. Ele demorou 30 anos para ficar pronto e valeu muito a pena. Não é inscrito no canal? Então considere se inscrever e curtir todos os nossos conteúdos. Essa era uma região onde havia muitos coiotes, né? Muitos lobos, e por isso o nome Coyoacán, que significa lugar de coiotes. Aqui no meio da pracinha tem uma escultura de dois coiotes ali. Então é muito legal também, bem emblemático. Todo mundo que vem aqui faz uma foto ou grava um vídeo nesse lugar. Outro lugar que você tem que passar aqui em Coyoacán é o mercado de artesanato. Você que ainda não comprou uma lembrancinha na Cidade do México, aqui em Coyoacán com certeza você vai comprar. Tem várias opções de artesanato local, então vale muito a pena prestigiar e também conhecer o trabalho dos mexicanos. Como puedo, si yo nunca, nunca vi.
había tomado y menos por un amor. Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Como eu falei para vocês que esse é um bairro bem cultural, eu estou entrando agora numa feirinha de artesanato. Muitos quadros, vários artistas expondo aqui suas obras e é realmente muito legal ver essa parte mais viva aqui do México. Bem cultural também esse passeio. Hoje é domingo e a feirinha está colando aqui com vários quadros bem bonitos. Você pode comprar, ajudar os artistas e também conhecer um pouquinho mais do trabalho deles. Bom, pessoal, e outra coisa muito popular aqui em Coyoacán para os turistas é o passeio de trenzinho, o famoso trenzinho de Coyoacán. Você pega ele aqui na pracinha, passa pelas principais ruas do bairro e aí consegue conhecer um pouco melhor da história do bairro. Chegamos ao fim de mais uma viagem. O México me encantou demais. Produziu imagens e memórias que não vão sair da minha cabeça. E agora vamos visitar um dos maiores santuários marianos do mundo. Vamos lá? Saindo aqui do meu bairro, que é o bairro de Roma, estou vindo até o Paseo de la Reforma, a principal avenida aqui. Eu vou pegar o ônibus logo ali na frente. O sistema de transporte aqui é muito tranquilo, você pode comprar inclusive nos próprios terminais, nas próprias estações. Eu vou comprar meu bilhetinho ali e já vou para lá. Vão ser quase 50 minutos até lá. Vou mostrar para vocês. Bom, cheguei aqui na Basílica de Nossa Senhora de Guadalupe e um pouquinho de história para vocês. Nossa Senhora de Guadalupe é padroeira da América Latina, padroeira do México. A história dela começou em 1513, quando um índio chamado Juan estava passando por essa região e acabou sendo encontrado pela Virgem. A Virgem apareceu para ele e pediu para que ele fosse até o vilarejo e dissesse para o padre construir uma igreja, uma capela em homenagem a ela. E aí foi o que ele fez, ele foi até o povoado e disse para o padre que era para construir uma igreja em homenagem a ela. Só que o padre não acreditou, pediu uma prova. E aí ele voltou no outro dia e quando ele voltou, ele encontrou novamente Nossa Senhora, encontrou a Virgem e ela falou, não, volte para lá e diga a ele construir uma capela em homenagem. E aí ele voltou e mais uma vez o padre não acreditou. E aí, num terceiro dia, ele iria mais uma vez encontrar Nossa Senhora, mas o tio dele ficou doente, ele teve que ir visitar o tio. E aí, por causa disso, ele não foi até o caminho, até esse local onde Nossa Senhora tinha aparecido para ele. E aí, por causa disso, ele não foi, ficou com medo de ver Nossa Senhora e foi por outro caminho, porque o tio dele estava muito doente e pediu para que ele chamasse um padre para fazer
a bênção para ele, né? Porque ele estava prestes a morrer. E aí ele foi para outro caminho, só que Nossa Senhora apareceu para ele de novo. E aí dessa vez ela falou para ele: não vá procurar ninguém para benzer o seu tio. Vai até um morro, apanhe um pouco de flor, algumas flores, e leve até o padre, porque não tá na época dessas flores e o padre vai ficar surpreso com as flores que você vai apanhar. E foi o que ele fez. Ele foi até lá, apanhou essas flores, colocou num manto, numa espécie de bolsa que ele tinha, e levou até o padre. E quando ele abriu pro padre essas flores, o padre ficou surpreso, porque ali estava estampada a imagem de Nossa Senhora da Virgem de Guadalupe. Então o padre aí sim acreditou e mandou construir a igreja exatamente nesse local. E agora eu vou mostrar um pouquinho para vocês onde era a primeira basílica, onde foi a primeira capela, e um pouquinho mais a história aqui dessa basílica nova que foi construída aqui em Guadalupe. O santuário é lindo, com uma atmosfera especial. Não tem como não se sentir acolhido, independentemente da sua fé. Bom, essa aqui foi a basílica, a primeira que foi construída. Não a capela, na época do índio Juan, mas a igreja, a primeira basílica. Só que com o passar dos anos, ela começou a ficar pequena para a quantidade de fiéis. E principalmente também por conta do piso, do solo aqui da Cidade do México, que é bem inconstante, né? Ele acaba cedendo bastante. E aí olha só o que aconteceu. Ali dá para ver bem. A igreja está bem torta, bem pendente para o lado de cá, né? Ela estava com risco de queda. E por esse motivo foi construída então a outra basílica, que é a Basílica Nova, que é essa aqui, que inclusive foi projetada com uma espécie de manto ali em cima, como se fosse o manto de Nossa Senhora, abraçando todos que vão visitar a imagem. De Nossa Senhora de Guadalupe é dia 12 de dezembro, é celebrado no dia 12 de dezembro. Então, sempre nessa data, essa praça aqui, esse local, fica completamente cheio por devotos fiéis do mundo inteiro, não só aqui do México, como de outros países, né? Aqueles que são devotos de Nossa Senhora. E a população do México, é claro, os povos latinos vêm em massa para cá porque é um lugar sagrado, um lugar muito importante para a Igreja Católica e para os fiéis. E principalmente porque a ela são atribuídos vários milagres, de momentos atuais e milagres antigos. Inclusive eu vou mostrar daqui a pouco para vocês o que seria o primeiro milagre de Nossa Senhora de Guadalupe. Então o lugar realmente é muito legal e fica bem cheio o ano todo, todos os dias muito cheio de fiéis, pessoas que vêm de várias partes e é claro que principalmente no dia dela, dia 12 de dezembro. Quer mais conteúdos de viagem? Então siga o canal também no Instagram. Ah, não esquece de deixar o seu like, isso ajuda muito o canal a crescer ainda mais. Esse aqui é o ponto onde teria sido construída a primeira capela. A pedido do índio Juan ao padre, que depois de ver a imagem da santa no manto com as flores, acreditou que era um milagre e construiu a capela. Teria sido o primeiro milagre de Nossa Senhora do Guadalupe.
Rincón, é que atrás de mim tá outro milagre de Nossa Senhora de Guadalupe. É, alguns pescadores tinham ido pro mar para pescar e teve uma grande tormenta, e aí o mastro do navio quebrou. E aí eles pediram para Nossa Senhora de Guadalupe protegê-los e levá-los de volta para casa. E que se isso acontecesse, eles trariam o mastro aqui para onde foi construída a capela dela. Então isso aconteceu, ela fez o milagre, eles conseguiram sobreviver. E aí depois disso, eles trouxeram o mastro até esse local. Claro que foi construído um concreto ali em volta para proteger, mas aqui está o mastro de um dos milagres de Nossa Senhora de Guadalupe. Agora eu estou chegando aqui no Templo do Pocito, ou a Capela do Pocito, que na verdade é um local onde havia um poço há muitos anos, e as pessoas vinham para cá porque acreditavam, né, e havia essa comprovação religiosa de que esse local era um local onde tinha uma água sagrada. Então as pessoas vinham até aqui, lavavam suas feridas, tomavam a água e tudo mais. E aí por conta disso, como havia uma procura muito grande, eles acabaram construindo essa capela. E aí hoje o acesso é um pouco mais controlado e tudo mais. Bom, pessoal, essa foi a nossa visita ao Santuário, à Basílica de Nossa Senhora de Guadalupe. Se vocês gostaram do vídeo, deixem seu like, compartilhem com seus amigos. E se ainda não são inscritos, se inscrevam no canal. Grande abraço e até o próximo vídeo. A viagem foi mesmo inesquecível. O México é um dos países mais especiais do mundo. Conhecer sua capital, sua história, cultura foi inacreditável. No próximo programa eu trago para vocês todos os detalhes desta viagem, os custos, onde se hospedar, as dicas para sua aventura também. Não esqueça de dar uma olhada nos links na descrição do vídeo para organizar também a sua viagem. Ah, e não se esqueça, o que for bom, a gente leva na mala.